Olá, amigos, tudo bem com vocês? Bom, hoje é dia 8 de novembro, estamos a 2 dias do segundo domingo do Enem. E assim, eu não tava nem um pouco a fim de gravar vlog essa semana. Eu tava difícil estudar, quem dirá gravar vlog. Só que hoje, na sexta, eu tive um pico de energia. Agora, no caso, eu levantei pra escovar o dente e pensei, vou gravar um vlog. Aí eu pensei, nossa, eu devia ter começado cedo, mas eu tava sem energia, como eu já disse. Eu falei, bora, né? Antes tarde do que nunca. Sim, são 3h44 da tarde agora. E eu tô estudando, tô revisando biologia. Vou dar um... Que cara foi essa que eu fiz agora? Enfim, vou dar uma contextualizada pra vocês do que eu já fiz hoje. Gente, eu fui dormir 3 da manhã, ontem 3 e pouco da manhã. Eu ando muito ansiosa nesses dias. Depois que passou o primeiro domingo do Enem, eu tenho me sentido muito ansiosa, porque o segundo domingo, ele é muito decisivo. Enfim, e aí eu tô dormindo meio tarde todos os dias, porque eu tô ficando ansiosa e eu não gosto muito de dormir. Aí eu falei, vou acordar sem despertador. Só que eu passei dos limites, acordei meio dia 10. Mas tudo bem. Acordei meio dia 10, falei, tô renovada, vamos lá. Tô com uma leve dor de garganta, só que eu tô ignorando esse fato, vou tomar um remédio depois e é isso. É, tô enganando meu corpo, tô plena. O que eu fiz? Eu decidi criar um baralho no Anki chamado Segundo Domingo do Enem, faltando 2 dias. Sim, mas é um jeito de eu revisar entre hoje e amanhã. Tipo, amanhã eu não vou fazer nenhum estudo pesado, só que Anki, gente, eu não consigo. Anki eu faço todos os dias. E aí, tudo que eu tô revisando hoje, eu tô colocando lá. Aí vai ficar tipo um resumo pra eu ir revisando hoje e amanhã, o que eu quiser, o que eu me sentir confortável. Então, nesse meio tempo, eu vi uma aula do Rissi, porque eu falei, ele fez 5 lives de revisão do Enem. Eu acho que eu vi a de gráficos e a de cinemática. E aí eu falei, eu vou ver a de... Isso não hoje, tá? Outros dias. Eu falei, vou ter que escolher uma live pra ver hoje. Elétrica, eu desenvolvi uma certa noção esse ano, porque eu foquei quando a gente teve as aulas regulares. É uma coisa que eu tenho dificuldade, mas eu falei, ó, tá ok. Até porque elétrica já é mais difícil. Aí eu pensei em uma que o TR valoriza. E cai muito, literalmente todo ano, mais de uma questão, ondulatória. E aí eu vi a live de ondulatória, ela tinha quase 2 horas, eu vi, criei os cards, então deu pra revisar um monte. Tanto a parte de cálculo, quanto a parte teórica, os fenômenos, e é isso, fiquei bem contente com isso. E se te amo. Agora 3 horas, das 3 às 6, eu teria uma aula ao vivo da Thaís Matemática. Só que eu falei, gente, eu não sei se eu tô tendo capacidade, eu sinto, porque ontem eu vi a aula ao vivo, eu sinto que se eu visse hoje, eu ia ficar meio sobrecarregada demais, por ser aula ao vivo e 3 horas. Talvez depois que ela soltar na plataforma eu veja umas partes, mas a live inteira, a aula ao vivo inteira, eu não vou conseguir. E é o que eu tô fazendo. Eu tô vendo uma live de revisão do BioATP. Então agora estamos migrando pro meu quarto, meu canto de estudos. Eu tô vendo uma live sensacional, gente. Eu tô impressionada. É do BioATP. É aquela live de apostas. Eu queria muito ter conhecido esse trabalho antes, porque eu achei os professores uns queridos. Essa professora de Diva Poli, eu acho. Gente, queridíssima. E aí, eu tô adorando. Aí, ao mesmo tempo que eu tô fazendo, eles estão revisando vários temas. Tipo, já revisou um pouco de diabetes, glicemia, insulina, glucagon. Agora, ecologia, desmatamento. Gente, eu vi 25 minutos de aula, tem 1 hora e 53. E eu já... Vários insights aqui. E eu também ganhei um convite pro Revisa do BioATP. Talvez depois eu veja umas coisinhas, porque são bem curtinhos. E é isso, eu tô super contente com isso. E depois que eu terminar essa de biologia, o que eu vou fazer? Vou tentar ver um pouco de revisão de química. Depois eu converso com vocês, que eu ainda não me decidi. E de matemática, tem um tópico que eu quero fazer um ajuste final, que é projeção ortogonal. É um tópico na teoria fácil que eu tenho dificuldade. Então eu vou ver a Thaís resolvendo uns exercícios de projeção ortogonal pra ficar fresco na minha mente. Gente, eu amo esses dias antes da prova, porque tudo que eu ver eu sinto que vai ficar fresco na minha mente. E eu também vou revisar o caderninho de fórmulas maravilhoso, que foi uma construção longa durante o ano. Então aqui tem as principais fórmulas, PA, PG sempre caem, juros, tudo isso. Vou revisar aqui e talvez se der depois eu faça uns exercícios também, porque aqui eu tenho a apostila revisão Enem. E é isso, gente. Já falei demais. Bora voltar a assistir essa live de apostas do BioATP. Let's go. Gente, tá uma chuvinha aqui. Eu vou abrir a janela pra vocês darem uma olhada. Eu estava há dias querendo pedir lanche. Do Madeiro, especificamente. Desde que eu fiz o último Enem. Só que começou
uma sequência de muitas chuvas. E aí eu não gosto de pedir nada pelo iFood quando tá chovendo, por causa dos motoboys. Aí hoje, gente, bem no horário do almoço, a chuva deu uma trégua. Eu falei, é a minha oportunidade. Aí eu pedi um madeiro, já comi um madeiro, fiquei super feliz. E olha a chuvinha. Tá uma chuvona, aí voltou a chuva. E é isso. Bora, bora, bora realizar essa biologia. Vamos gabaritar isso aqui. Esse é o momento que a iluminação tá até ruim, mas é porque eu apaguei a luz do meu quarto, acendi só a luminária e a vela para deixar o ambiente bem aconchegante mesmo, até porque tá uma chuvinha muito boa. Aí eu acho que vou deixar ligado aí uns 3 minutinhos para vocês sentirem esse clima ambiente enquanto eu vou estudando. Eu já deixei uma time-lapse, agora eu vou deixar tipo em tempo real. Tô de fone, então não vai dar os direitos autorais do vídeo aqui nem nada, mas esse vídeo tá disponível. Eu só não sei se vai dar tempo de vocês verem, porque eu não sei quando eu vou postar esse vlog. Mas tá bem top, eu acho válido até pros outros vestibulares. Aumenta o fluxo de falta. Olha, faz 1 hora e meia que eu tô vendo essa live, porque eu paro, processo informação, aí faz umas correlações e crio o Anki, que eu já falei o esquema pra vocês, né? E eu tô em 48 minutos, falta 1 hora praticamente pra eu terminar. Eu decidi que eu vou fazer uma pausinha agora e eu vou comer o resto do madeiro meu que sobrou, porque eu tô com fome. Então eu vou comer o resto do lanche enquanto eu assisto o Dexter. E rapidinho, acho que eu levei uns 15, 20 minutos. E aí eu não assisti Dexter, porque eu tô numa parte decisiva que eu tô agoniada assistindo. E faz uma semana eu acho que eu tô no mesmo episódio. É no fim da sexta temporada, quem tiver curioso e conhece a série. Aí eu fiquei assistindo o programa, que como eu já comentei, tô adorando assistir. Eu me sinto uma adolescente de 17 anos. Agora eu vou voltar pra revisão de bio. Let's go. Olha essa situação dessa vestibulando. Mas a partir de semana que vem eu vou começar a ficar mais flexível para rolês. Por exemplo, na véspera de feriado eu quero muito sair, mesmo tendo Fuvest no domingo, porque eu vou sair na quinta, né? O feriado é sexta, então tem um tempinho aí.
Enfim, porque eu tô com saudade de ficar bonita, de socializar. E aí, eu terminei a revisão de biologia. Foi assim, gente, excelente, tô sem palavras. Os três professores divos arrasaram. E agora eu vou revisar os tópicos de química. Eu vou revisar orgânica. Eu tenho uma certa... Meu despertador tocou e travou. Mas eu tenho uma certa grande dificuldade com reações orgânicas. E sempre tem uma questão, tipo, esterificação. Eu acho que é uma das principais. Então eu quero rever umas coisinhas disso. Ai, o que que eu fiz? Ai, acho que eu buguei alguma coisa do antes. Mas enfim. Então eu quero ver uns tópicos de orgânica e eletroquímica. Pilha e eletrólise. Então, let's go revisar isso. Gente, eu decidi ver... Tava comendo chocolate. Mas decidi ver a live de revisão que tá rolando agora. Inclusive, começou às 7, mas eu comecei depois. São 7h51. Então, eu tô vendo ao vivo mais ou menos, porque eu tive que voltar. Do Alan, da discursiva de química. Então, decidi ver ela. E é isso. Só que agora a janta tá quase pronta. E eu quero tomar banho antes da janta. Então, vou fazer uma pausa, tomar um banho e depois eu volto. Aí eu vejo se eu janto... Ou vai ter tempo de estudar mais alguma coisa antes da janta. A nossa janta de hoje, dessa sexta chuvosa. Sopa com pão e coca. Ó, a gente montou a árvore, só faltam uns enfeites ainda. Olha quem vai dar oi pra vocês. Gente. Olha o mini divo que vocês amam. Tá feliz? Hoje ele brincou a tarde toda com o amigo dele, né? Você sabia que eu conheço os irmãos dele? Quer dar um oi, mãe? Vem cá. Nossa, tô muito feliz. Não, cara. Ele fez mullet. Olha, ele fez mullet. Oi. A diva. O Enzo quer que eu faça basquete. Não tenho nem ideia do que é isso. Você que... corta tudo aqui assim, você deixa um pouquinho elevado aqui. Ah, acho que não. Eu gosto assim, do jeito que tá. O que você acha? Tá bem? Acho que eu vi metade. Ah, tá aparecendo. Aí. Acho que eu vi metade da live de discursiva. São 10h06 e nem acabou ainda. Eu não vou conseguir ver tudo, não. Aí eu parei, peguei umas coisas bem interessantes. Química ambiental, um negocinho de radioatividade, meia vida. Aí eu parei, porque tipo, são 10h00. Aí agora eu vou ver aquele negócio de projeção ortogonal que eu falei pra vocês. Vou ver um pedaço, pelo menos. Da aula da Thaís, ela resolvendo alguns exercícios. Então é isso. Nossa, aí eu vou fechar as quatro matérias do segundo domingo. Vou ter estudado todas hoje. Nossa, a minha garganta, ela tá ardendo levemente. Vou tentar ignorar esse fato, sabe? Igual eu disse. Vou deixar pra pensar nisso depois de domingo. Vou tomar meu remedinho e tal. Mas enquanto eu pensar, não tô doente, não vou deixar meu corpo ceder. Como se fosse possível controlar. Let's go. Chega de aula. Chega, chega, chega. Agora, sabe o que eu vou fazer? Vou ver o baralho do Anki que eu criei de segundo domingo. E isso é tudo. São 10h22 da noite. E vamos lá. Eu criei 89 cards hoje. Bora dar uma revisadinha. Não vai tão demorado. Talvez por ser novos, demore mais um pouco. Mas é isso. Depois vai ser só lazer. Eu revisei todo o baralho do Enem de segundo dia, acho que eu levei uns 20, 25 minutos por aí. E agora, ai, bati de olho, meu óculos, né? Agora, eu vou dar uma passada no caderninho de fórmulas, pra ver, tipo, PA, PG, geometria espacial, umas coisas assim que eu tô querendo. Geometria espacial acho que eu tenho bem fixo na mente, mas acho bom do mesmo jeito. PA, PG eu sempre esqueço, mas o Anki grudou um pouco na minha mente. Ó, meu leãozinho fofo. Ah, gente, durante o ano eu separei alguns exercícios. E aí, um que eu quero muito refazer é um de log. É um estilo de log que sempre cai, que é tipo, você tem que fazer uns cálculos simples até com log, e aí tem uma tabela de tipo, um exemplo, colesterol alto, muito alto, baixo, mediano, sabe? Umas coisas assim, eu quero refazer esse exercício também. Gente, não é que deu certo, eu tinha separado esses dois exercícios de log que aplica algumas propriedades importantes e acho bem cara do Enem, um de fato é do Enem. Eita, cadê? Não tá focando. De 2019, eu tô vendo outra do Einstein. E deu certo, gente. E tá, isso aí, mágicas, e eu aprendi log de fato, tô muito contente.
Bom, agora eu já fiz tudo que eu queria pra hoje. Acho que deu umas 7 horas e 20, mais ou menos, de estudo. O último dia de estudo bruto mesmo pro Enem. E essas horas de estudo foram líquidas, porque desde que eu acordei eu só fiquei estudando, tudo bem que eu acordei tarde. Enfim, eu tô muito feliz, eu tô contente com o meu desempenho ao longo do ano. Eu sei que eu fiz o que eu pude, eu dei meu máximo. Agora, chega de estudar e bora descansar pra no domingo chegar bem tranquila. Aí o que eu vou fazer agora? Tirar um lazer, gente, porque o estudo já era. Então eu vou lá lavar meu rosto, fazer minha skincare, passar um hidratante, sérum pra espinha, pra acne, né? Acender uma vela aromática e assistir algo que eu goste, seja uma série, seja algum vídeo no YouTube, ou então eu vou ler, eu tô lendo A Natureza da Mordida, da Carla Madeira. Enfim, são 11h13 da noite agora, eu quero dormir no máximo 1h30. Eu quero muito escrever no meu diário também, porque é bem relaxante. Mas, em suma, é isso. Eu acho que eu vou até finalizar o vlog pra poder ficar tranquila o resto da noite sem mais nenhuma obrigação. Depois eu vou rezar também. Eu esqueço às vezes se tá no vlog, mas tipo, amanhã eu vou na missa e toda noite eu rezo. Tipo, Salmo 91, uma Ave Maria, Pai Nosso, faço um agradecimento, meus pedidos também. Mas é isso, gente. Eu vou finalizar o vlog por aqui mesmo. Muito obrigada por terem me acompanhado até aqui. Sou muito grata de coração por todo o carinho e toda a mensagem de apoio que eu recebo. Vocês são muito especiais pra mim. Eu tô mandando toda a energia positiva do mundo pra vocês também. Tô sempre na torcida. E o Enem não vai ser meu último vestibular, mas a Unicamp e o Enem são os meus principais. Então depois vai sair um peso das minhas costas. Vou ficar bem mais tranquila e aliviada. Vou ter mais 2 vestibulares antes de entrar de férias. Então eu vou falando sobre nos próximos vlogs, quais são, enfim. Então teremos mais estúdio vlogs. Ainda não é o fim esse ano. Porque depois eu vou entrar de férias, aí a gente não vai ter mais estúdio vlog por um tempinho. Aí eu não sei o que vai ser do ano que vem. Ai, mas espero que muitas coisas boas, aí a gente migra pro med vlog. Se Deus quiser, amém. Espero ter bons resultados no domingo. Se Deus quiser, tudo vai dar certo. Tô confiante, eu sei que eu fiz o que eu pude. Tive bons professores e boas oportunidades esse ano. E eu sou muito grata aí por isso. Mas é isso, deem um curtir no vídeo. Me digam se vocês gostaram. Um comentário, que eu amo. Se inscrevam no canal se você ainda não é inscrito. Estamos quase chegando a 15 mil. Eu queria muito chegar até o Natal pra ser o meu presente, então vou ficar muito feliz se isso acontecer. Obrigada mais uma vez por estarem aqui, falei demais já, tive esse meu momento reflexão, que eu amo. Beijo, gente, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!